Vê agora se tá batendo. Vê agora se tá batendo aí. Tá beleza? Três minutos. Dois minutos. Um minuto. Bom dia, senhoras e senhores. Supercopa BRB de tênis profissional. Essa partida será jogada em melhor de 3 sets, todos com tie-break. Se enfrentam, direita da cadeira, Rio de Janeiro, Ingrid Martins. Esquerda da cadeira, Rio de Janeiro, Isabela Mercante. Martins venceu o sorteio e escolheu receber. Tempo. Martins no amarelo.
Primeiro set. Ao serviço Isabela Mercante. Zero quinze. Out. 15 iguais. Quinze e 30. Primeiro serviço. Volte. Quinze e 40. Altos. 30-40. Game Martins. Primeiro game. Ao serviço, Ingrid Martins. Quinze zero. Trinta zero.
30-15. Trinta iguais. Quarenta a trinta. Alto, Guerra e Martins. Martins vence por 2-0. Volta. Zero 15. Zero 30. Obrigada. Zero 40. Vou. Falta Guerra e Martins. Martins vence por 3-0.
Alisson, marca três aí, por favor. Três no amarelo. Obrigada. Tempo.